trouble melts like lemon drops. High above the chimney top, that's where you find me. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you did to, oh why can't I, oh, someday wish upon a star, wake up with the clouds up far behind. Be where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top, that's where you find. Thank you.
Estamos aqui neste agradável sábado, primeiramente para elevar os nossos pensamentos a Deus, pois sem Ele nada seria possível e não poderíamos hoje nos reunirmos para festejar o casamento de Bruna e Augusto. Um dia lindo, num lugar maravilhoso, em meio à natureza e incrivelmente inspirador. Um cenário perfeito para exaltar a união, celebrar, festejar e se alegrar. Por isso é, sobretudo,
um dia de agradecimento. Até se conhecerem, Bruna e Augusto viviam suas histórias, cada qual em seu cantinho. Mas Deus tinha um plano para ambos e um dia o caminho dos dois iria se cruzar. Esse caminho os levaria a uma choperia balada na cidade de Amparo. Ali se veriam pela primeira vez e se enxergariam com os olhos do coração, dando início a uma linda história juntos, uma história com tudo o que tem direito, encantamento e incertezas, conquistas e dúvidas, obstáculos e superação. Entre idas e vindas, o relacionamento foi crescendo, amadurecendo e se tornando cada dia mais sólido. E já não havia dúvidas de que o destino havia juntado os dois para que pudessem viver e reviver um grande e eterno amor. E aqui estão vocês, dois jovens honestos, dedicados e batalhadores, ambos dispostos a acolher um ao outro em seus corações. Ela, irmã da querida Verônica, com quem é bastante ligada, apesar de perfis bem diferentes. Foi uma menina ativa, carinhosa, mimada e arteira. Bom, falaram aí. Além dos pais, tinha os cuidados das avós, com quem viajou muito e de quem recebeu todos os mimos. Aliás, foi um privilégio ter duas avós de sangue e uma de coração. Doces lembranças dos finais de semana com o pai e também os paparicos de toda a família, nos deliciosos almoços e passeios. O tempo passou, a menina de perfil meio moleca cresceu, rodeada de muito amor e carinho de todos. Nos tempos de escola, era do tipo ótima nas artes e mediana nas notas. Bom mesmo era se entregar às brincadeiras e diversões. Com a chegada da adolescência, assumiria o seu lado mais rebelde próprio da idade. A mãe defende ela. Percebi isso daí, viu? Que coisa. Bom, e apesar de aprontar na escola, nunca repetiu de ano. Tempo de reunir-se com as amigas, dentre elas Tatiana, hoje madrinha, com quem conviveu e viveu algumas histórias e também perrengues pelo caminho. Como no dia em que, a caminho do Guarujá, a gasolina acabou numa subida. No meio do nada. Que desespero. Dos vídeos que fizeram no Mato Grosso, prometeram assistir depois de um ano. Parar por aí. Desde... para tentar lembrar do que aconteceu, entendeu? Por quê? Não sei. Dizem que a missão do amigo é levantar, né, quem está caído, certo? Em algumas vezes, Bruna caía e derrubava quem estava por perto. Ela ia se agarrando. Era muito vento, né? Eu entendo. Às vezes dá um vento assim, a gente fica meio... Eu sei, eu sei. E como não lembrar, né, das jantinhas no hotel enquanto estavam ali vendo os aviões, imaginando o futuro. Aliás, a amiga Tatiana jamais se esquecerá do dia em que foi esquecida dentro de uma Paraty. As amigas, cadê a Tatiana? E a Bruna, com convicção, diz veementemente que tinha levado ela para casa. Na verdade, a coitada estava esquecida lá dentro da Paraty. Tempo de diversão saudável, risadas e muitas histórias para contar. Assim, Bruna tornava-se a jovem determinada, alegre, educada, romântica, carinhosa, por vezes um tantinho ansiosa, e também
mandona, mas dona de um coração enorme. Aos olhos do noivo, mulher carinhosa e intensa. Pessoa maravilhosa que tem imenso amor pela vida, pelas viagens e pelos animais. Parceira de todas as horas, a companheira ideal. Ele, irmão da querida Renata e caçulinha da casa, na infância vivenciou as delícias de um tempo no qual as horas nunca são suficientes para as diversas atividades de criança. Estudar nunca foi a sua preferência, verdade? Aqui a gente entrega a todo mundo, que coisa, viu? Até com a ajuda da mãe, olha que coisa. Bom, mas bom mesmo era entregar-se às brincadeiras de rua. Ali rolava muito futebol, carrinho de rolimã, bicicleta. Com a chegada da adolescência, novos rumos e novos interesses, desde cedo já conciliava estudo, diversão e trabalho, como garçom ou comim, se assim pode se chamar. Tempo de empenhar-se nos estudos, entrar na faculdade, conquistar boas e eternas amizades, com quem compartilhou as festas e alguns contratempos também, como no dia em que ligou para o amigo Idésio. 2 horas da madrugada, dizendo que havia batido o carro, estava pedindo socorro. O amigo levanta desesperado no meio da madrugada, percorre mais ou menos uns 10 quilômetros para socorrer o amigo com os demais amigos que supostamente haviam batido o carro. Supostamente. Chegando lá, descobre que Augusto e os demais companheiros estavam, na verdade, sem condições de trocar o pneu furado. Coisas da vida. Mas mostra que tem um baita de um amigo. Que deda na cerimônia de casamento. É, vocês pensam o quê? Ai, meu Deus do céu. E que susto aquele dia em que a turminha foi abordada por um carro no farol da Francisco Glicério. Segundo consta, enquanto todos os amigos morriam de medo de serem assaltados, Augusto com toda a calma pergunta: o que vocês estão olhando? Corajoso, hein? Aliás, foram muitas aventuras, incluindo o dia em que iam em 7 dentro do Monza Branco, a caminho do rodeio. O carro quebrou, tiveram que voltar de perua. Entrar numa festa de tênis e calça jeans seria um transtorno para qualquer um, mas não para quem tem um amigo. E a turminha tinha um amigo segurança que simplesmente emprestou o sapato e a calça social para que eles entrassem na festa. Ele tirou a própria, não? Sempre muito responsável, Augusto soube manter o equilíbrio entre divertir, trabalhar e estudar, fazendo com que tivesse êxito nos estudos e na escolha da futura profissão. Fatos e acontecimentos que fariam de Augusto o jovem de perfil introvertido, organizado e atencioso com tudo e com todos. Segundo os amigos, é bom em tudo que se propõe a fazer, exceto no baralho, o que lhe garante o título pelos amigos de marreco no truco. Eu vi umas cartas de baralho ali, com aquelas cartas grandes, é capaz de você ganhar. Tudo bem. Porém, aos olhos da noiva, é um homem verdadeiro e que gosta de atenção, parceiro de todas as horas e que adora um bom vinho. Adora cozinhar e receber familiares e amigos, o companheiro ideal. Deus, em sua infinita bondade e misericórdia, deu vida a estes 2 jovens que aqui estão. E para cuidar deles, na terra, elegeu alguns anjos, a quem chamamos de pais. Pessoas importantes para a existência de ambos, os gestos e atitudes jamais serão apagados das mentes dos filhos, como os de Albino, o pai de quem a filha herdou a personalidade e com quem viveu muitos e bons momentos, especialmente quando o acompanhava nas pescarias e nos cuidados com os peixes,
preparando as comidas e jogando para eles comerem, ou nas incríveis viagens ao Mato Grosso. A mãe Tatiana, com quem Bruna se parece, como se fossem gêmeas idênticas. Sempre muito amorosa e rodeada de amigas, levava sua menina para todo lugar. A filha era bastante ativa e faltavam estratégias para que ficasse envolvida, né, em alguma outra atividade, dando até um pouco de sossego para a mãe. Segundo a filha, viajar para a praia era sensacional. E jamais se esquecerá do dia em que, para que desse um pouco de sossego, a mãe teve a ideia de deixá-la por um tempo segura, fazendo tatuagem de rena. Demorava para fazer a tatuagem e Bruna ficava lá quietinha e a mãe podia respirar. Uma hora cada tatuagem, mais ou menos, né? Bem, Bruna voltou para casa com pelo menos umas 15 tatuagens. Ou ainda Antônio Carlos, com quem Bruna divide a atenção da mãe e de quem Bruna aprendeu a amar, e hoje são como pai e filha. Parceiros de trabalho e de carinho, apesar de dizer que nunca mais usaria terno, mandou fazer um especial para este dia. Lembrando também da querida avó Olga e também da avó Cristina, com quem Bruna ficava para que a mãe pudesse trabalhar. Onde iam, levavam a neta junto, seja para viajar, passear nos parquinhos ou comer lanche nos finais de semana. A avó Diva, de mão cheia, né, doceira de mão cheia, e Bruna adorava ajudar a enrolar os docinhos e era considerada uma ótima ajudante. A mãe Maura, mulher dedicada e sempre presente na vida do filho, Augusto jamais esquecerá de todos os cuidados que recebeu, de todos os conselhos, do apoio que sempre recebeu em todas as decisões que teve que tomar. Sempre soube que a mãe estaria ali de forma carinhosa e pronta para atender e apoiar. E o que dizer de Gustão? É, o pai que, mesmo tendo partido tão cedo, deixaria um legado de bons exemplos. Foi com ele que Augusto aprendeu a trabalhar com os serviços pesados, fazer ferramentas e consertar coisas. E a ele, eterna gratidão pelos ensinamentos e lições que levará para a vida toda. Um tesouro que Deus recolheu para si, deixando boas lembranças e saudades. Valores que com certeza passará aos queridos Arthur e Guto, os filhos inteligentes, educados e carinhosos, a quem o pai ama e de que tanto se orgulha. Que família linda! Gratidão e respeito por pessoas tão únicas e especiais. Os pais, demais pessoas citadas nesta cerimônia, deram a Bruna e Augusto muito mais do que uma herança genética. Deram amor, deram formação ética, religiosa, deram as asas para que pudessem realizar os seus sonhos. Foram para eles o braço forte a educar e as mãos macias a acariciar. Lembranças de uma infância feliz. Junto às brincadeiras, receberam lições e ensinamentos eternos. E assim ambos foram crescendo e, mesmo sem saber, um se preparava para o outro. É encantador saber como a história de duas pessoas acontece separadamente e, pouco a pouco, elas vão sendo tecidas e entrelaçadas por circunstâncias, por vezes, inexplicáveis. Bruna e Augusto não se conheceram por acaso. E tamanha a sintonia entre eles demonstra o quanto eles já estavam sendo preparados um para o outro, necessitando apenas que algumas circunstâncias fizessem com que um dia os dois se encontrassem e se encantassem um pelo outro. A primeira apresentação aconteceu em 2013, mas ainda não era o momento certo. Seguem seus caminhos, adquirem experiências e se reencontram prontos em 2018.
mais maduros e convictos de que um fora feito para o outro. A partir daí, a história desse casal começava a ser escrita página por página, desde o primeiro olhar, a primeira apresentação, as primeiras conversas, o primeiro encontro marcado, a emoção do primeiro beijo, seguido de muitos outros encontros e beijos. Juntos aprenderam a lidar um com o outro e a respeitar os gostos e interesses. Vivenciaram momentos incríveis nos muitos passeios e viagens, festas e os deliciosos almoços e jantares preparados pelo rapaz com tanto carinho. Aliás, o casal ama estar com os amigos e família, brindando a vida e agradecendo a Deus por tantas bênçãos. Como todo casal, riram, choraram, passaram por fases alegres e outras nem tão alegres assim, mas nas dificuldades, um foi o suporte para o outro. Amigos, namorados, noivos, já era tempo de dar um passo além, dando início aos muitos preparativos rumo a este grande dia em que todos nós estamos vivendo aqui. Os obstáculos até aqui foram vencidos um a um, e hoje, graças a Deus, podem, ao lado da família e de pessoas tão queridas, contemplar a realização de um sonho. Termina aqui a história de duas pessoas para ter início a história de um casal feliz. Na certeza de que o Felizes para Sempre de Bruno e Augusto está apenas começando. Agora os dois se tornam um. Duas vidas em um só coração. E para representar essa união, teremos agora o símbolo maior desse compromisso. Eu peço, por favor, para que entrem as alianças. Enxerguem através dos olhares o amor de suas vidas. Estas são as alianças. Ao olhar para as alianças, não é possível ver nelas um começo e nem um fim. A forma circular representa a eternidade, a união e a continuidade dos propósitos de fidelidade. Bruna, ao aceitar Augusto por seu marido, é por amor e de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Ao aceitar Bruna por sua esposa, é por amor e de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Que estas alianças sejam muito mais do que um símbolo no dedo da mão, mas que de fato elas estejam gravadas na mente e no coração de vocês. Uma salva de palmas ao nosso querido casal. Podem todos se sentar. Fazer votos e iniciar uma nova família é algo muito sério. Porém, não é porque é sério que tenha que ser chato. Todos nós desejamos que o casamento de vocês seja sim baseado na seriedade, mas também na alegria, na felicidade e no crescimento como indivíduos e como parceiros. Segundo o Mário Quintana, o amor só é lindo quando encontramos alguém que nos transforme no melhor que podemos ser.
O que esperamos e acreditamos é que juntos vocês se tornem melhores. Que juntos suas qualidades sejam especializadas. E aquelas imperfeições que todos temos sejam minimizadas. Que o amor de vocês se complemente sempre de caridade e generosidade, fazer o bem e colocar o amor ao serviço. Partilhem isso e vocês serão felizes. E a frase de Mário Quintana terá todo sentido na vida de vocês. O trecho bíblico escolhido pelos noivos foi Eclesiastes 4, de 9 a 12. Nele temos a importância da união e juntos se tornarem mais fortes e mais completos. E diz assim: melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Pois se caírem, um levantará o seu companheiro. Mas ai do que estiver só, pois caindo, não haverá outro que o levante. Também se dois dormirem juntos, eles se aquentarão. Mas um só como se aquentará? E se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E o cordão de três dobras não se quebra tão depressa. Como podemos ver, temos aqui na frente uma caixa e um vinho. Aliás, um belo vinho chileno, maravilhoso. E uma caixa também maravilhosa, uma caixa feita pela noiva, linda, parabéns. Bom, a caixa e o vinho não estão aqui por acaso, tem um propósito para isso. E junto a isso, pessoas importantes e especiais foram incumbidas de uma tarefa muito importante e muito especial, que foi testemunhar o amor de Bruna e de Augusto e colocar no papel tudo o que eles desejam para esse casal, registrando histórias, momentos especiais, sentimentos, desejos e felicitações. São valiosos tesouros de pessoas tão queridas que foram ali colocados nesses papéis. E eu peço para que os padrinhos, primeiramente aqui deste lado, que venha um representando o casal e deposite esse tesouro que escreveu aqui nessa caixa. Desse lado primeiro. Pode vir. É um só representando o casal. Agora, do outro lado, por gentileza. Os padrinhos, por gentileza. Thank you.
Todos os padrinhos já depositaram, né? Quero pedir para que a avó da Bruna, que escreveu, né? Cristina, Diva, por gentileza, venham também depositar aqui o que escreveram. Já veio? Já veio? Já tá aqui? Aqui, ó. Pode vir junto com ela. Isso. Agora eu quero pedir para a irmã, para os pais, padrastos, as mães também, para que venham e depositem aqui. Está pronto, quase pronto. Também o noivo. Não, o noivo não esqueceu, não. E também o meu. O que será que está escrito aqui? Vamos deixar aqui. E quero que vocês, os noivos, coloquem o vinho dentro aqui dessa caixa. Por gentileza. Agora está completo. Uma caixa com tesouros. Não dá para mensurar o valor do que está escrito aqui. Dos desejos de felicidade, das dicas, das felicitações, dos apoios, enfim. Agora a caixa está completa, com todos os desejos de felicidades ao casal e essa garrafa de vinho. E por que o vinho? O vinho representa o sabor e o vigor de uma relação. Uma das características do vinho é o de se tornar melhor com o passar dos anos. E que assim seja o casamento de vocês. Com o passar dos anos, que o casamento fique mais forte, que fique mais perfumado, que fique cada vez mais intenso. Então agora vamos fechar essa caixa. Eu quero que os noivos fechem a caixa com o cadeado. Mas o cadeado tem uma chave. Para que nós não sejamos pegos de surpresa pela criatividade, vamos fechar a caixa com o cadeado, com as chaves dentro. Pode fechar. Trancar. Trancou mesmo? Deixa eu ver. De verdade. Podem ver aqui, ó. Realmente trancado de verdade. Este vinho escolhido pelo casal ficará guardado junto com esse tesouro escrito pelos pais, padrinhos, avós, irmãos, durante um tempo. E durante esse tempo, o vinho vai amadurecer, o amor vai amadurecer. Então essa caixa ficará fechada e permanecerá em local de destaque na casa de vocês dois. E por quanto tempo? Por 5 anos. Exatamente daqui 5 anos... o casal estará comemorando bodas de madeira. E justamente neste dia, 28 de maio de 2027, os noivos, juntamente com cada um que escreveu, vão se reunir para comemorar essas bodas de madeira. E aí sim, vão poder abrir a caixa, ler os bilhetes e com o vinho farão um brinde. E ao brindar, renovarão os votos que hoje fizeram na frente de todos e poderão fazer outros
novos votos. Esta é a chave da felicidade. Amar e renovar o amor a cada momento. Uma salva de palmas aos nossos queridos Bruna e Augusto. É uma noite, agora já quase entrando noite, ainda é tarde, de muitas emoções. Augusto, Bruna, eu e cada um presente aqui desejamos que todas as alegrias que a vida possa oferecer sejam suas, para que juntos partilhem o grande amor que vos uniu. Amem-se cada dia mais e a felicidade estará sempre com vocês. Deus os abençoe e proteja sempre. E assim chegamos ao final desta cerimônia e o início de uma nova jornada. E para selar essa transição, eu peço, Bruna, Augusto, podem se beijar. Agora serão os cumprimentos dos pais e padrinhos.
e desejando muitas felicidades. Uma salva de palmas aos recém-casados, Bruna e Augusto.